Fala galera, beleza? Aqui quase encerrando a nossa expedição aqui em Parelhas. Estamos aqui num poço que, segundo informações, era de onde o pessoal, os americanos lá, os inteligentes, extraem urânio. Top demais aqui, amor? Vamos lá olhar o que tem ali. Vamos curiar, vamos curiar. E estamos aqui diretamente das cavernas do dragão. Vamos procurar diamante agora. Misericórdia! Meu Deus! E tem besteirinha aqui. É interessante, mas também é assustador. Thank you.